Bom almoço os eleitores do Lula. E aí, pessoal do meu Mato Grosso, do meu Brasil, sabe por que eu tô aqui com esse capim na mão? Que é pra responder o vídeo do deputado do Rio de Janeiro, o Jair Bolsonaro, gente. Jair Bolsonaro fez um vídeo há pouco tempo oferecendo como almoço para os eleitores do Lula capim. Falou que acabou a mortandela, que ele estava oferecendo capim para os eleitores do Lula. Bolsonaro, Lula teve mais de 50 milhões de eleitores. E você oferecendo capim para mais de 50 milhões de eleitores, aí você cagou na sua alma, hein, Bolsonaro? Mas uma coisa que eu tenho para falar para os seus eleitores, eu quero que Deus derrame uma bênção na cabeça de cada um, não só na cabeça dos seus eleitores, mas de todos os eleitores do nosso Brasil. E sabe o que eu quero que você faça com esse capim que ofereceu para os eleitores do Lula? Eu quero que você mastiga e engula, tá bom? Eu quero que você engula esse capim, porque você não serve para presidente do nosso Brasil. Nunca vai ser um bom presidente, tá bom? Nem de economia você sabe. A única coisa que você sabe, Jair Messias Bolsonaro, a única coisa que você sabe é discutir com um repórter. Olá, amigos, tá acabando aqui a maratona do Rio, né? Evitou um golpista, tem um almoço aqui, ó. Então, alguns visitaram Lula na Floresta, e eu tô oferecendo aqui de graça um almoço pros eleitores do Lula. É que tem é pouco, né? Mas aqui eu faço de tudo, dá com 50 almoçar aí. Eleitor do Lula, como acabou a mortadela, sobrou um capim pra vocês aí, tá legal? Vamos, Bolsonaro! 2018! Presidente!